Olá a todos, bem-vindo ao BTG Talks 2023. Eu sou Álvaro Frasson, economista da Casa, e hoje eu estou aqui com o Mansueto Almeida, economista-chefe do BTG Pactual, para falar um pouco de cenário econômico e oportunidades desse novo ambiente que a gente tende a enfrentar aqui nos próximos meses, nos próximos semestres, que parece ser de queda de juros e de um ambiente de flexibilização monetária. Mansueto, muito obrigado aqui pela sua presença. Obrigado, Álvaro. Bom, assim esperamos, né? O cenário de inflação está muito melhor, a inflação esperada está em queda. É, a depender, enfim, dos sinais que a gente que possa ocorrer aí para frente, talvez a gente tenha um segundo semestre no conciclo, com o início do ciclo de corte de taxa de juros, o que seria muito positivo, porque a taxa de juros real no Brasil está muito alta, é, e essa taxa de juros muito alta prejudica o crescimento. A gente teve um, nome, um número muito bom de PIB, o último número divulgado, todo mundo revisou o crescimento do PIB no Brasil para esse ano para algo perto de 2% mas foi um crescimento muito puxado pela agricultura. O investimento está em queda e o consumo está muito fraco. Então, para a gente ter uma recuperação consistente e para um 2024 melhor, a gente vai precisar da queda de juros, mas para os juros caírem, a gente precisa ter um cenário de inflação também, que nos mostre que a inflação vai cair para a meta. Ótimo. E, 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 Mansueto, antes de a gente entrar em Brasil efetivamente... Mas acho que um, um fator que interfere bastante aqui em decisão de política monetária, não só do Brasil, mas do mundo todo, é o ambiente americano. A gente está vendo uh, como o mercado tem convergido para aquele cenário de, de, de mais de 5% de taxa de juros até o final do ano, e até agora um debate se vai ter mais uma alta de 0,25% ou não. Uh, eu queria entender, da sua avaliação, se esse debate tem alguma interferência ainda no ciclo uh, de juros aqui no Brasil ou pelo fato do, do Roberto Campos. Neto, do Banco Central, ter se antecipado lá atrás, talvez isso é, minimize um pouco os efeitos aqui para juros Brasil e emergentes. Não, Eu, eu acho que sempre importa né, um, um, o que vai acontecer com a taxa de juros nos Estados Unidos, sempre tem um impacto no mundo todo, mas eu diria que o fundamental aqui, porque a discussão nos Estados Unidos hoje na margem é se terá um novo aumento de 25 bips, 0,25 é, ponto percentual, o que é uma coisa muito pequena. É, mas é um cenário melhor do que o que se tinha no início do ano. No início do ano, o mercado é, apostava que o juro poderia chegar a 6. É, hoje, não é isso o cenário de ninguém. É, mas eu diria que o fundamental aqui em termos de Brasil é, é a economia doméstica. É, a gente começou um ano muito confuso. Né? Um ano é, em que teve um debate de mudança de meta de inflação, que a gente não sabia qual era o, ar o arcabouço fiscal o novo arcabouço fiscal então ninguém sabia qual seria o crescimento do gasto público. É, em um cenário de inflação ainda muito alta e o que a gente chama de desancoragem de expectativas. Ou seja, a gente olhava para 2024, 25, e 26, ao invés da inflação convergir para a meta, a inflação estava se afastando da meta. Isso é, aconteceu em quase todas as pesquisas semanais até mais ou menos o início de maio. É, isso melhorou um pouco agora, mas eu diria que o fundamental para a gente entender o cenário de política monetária, de como vai se comportar, a taxa de juros no Brasil é muito mais o cenário doméstico. E falando sobre o cenário doméstico, a gente viu como uh, o arcabouço fiscal acho que foi um dos grandes fatores nesses últimos meses e descompressão de risco dos ativos domésticos. Né? A gente viu os juros longos no Brasil lá de 10 anos, saindo de 13,75 até um pouquinho mais, para os atuais 11,5, alguma coisa nesse sentido. E eu lembro, Mansueto, que no início do ano você era um dos... Uh, poucos otimistas, digamos assim, em relação a essa uh, melhora do ambiente fiscal que o novo arcabouço talvez não tirasse a nota 10 que todos os economistas ou mercado esperavam, mas que trouxe um output uh, ou, ou um net mais ou menos positivo. É isso que aconteceu de fato? Ou seja, o que o Congresso trouxe uh, uh, melhorou a versão que veio do Executivo? Isso abriu um espaço para ativos de risco no Brasil? Eu acho que sim. É, o arcabouço tem um ponto positivo, que ele coloca um teto para o crescimento da despesa. A despesa nos próximos anos ela crescerá, em termos reais, de 0,6% ao ano a, no máximo, 2,5%. Se a gente olha o histórico de crescimento do gasto público federal no Brasil, de 1997 até 2015, dá um crescimento médio real de 6% ao ano. Então, você colocou, olha, nunca mais o gasto público vai crescer 6% real ao ano, vai crescer no máximo 2,5%. E para crescer 2,5%, a gente tem que ter um crescimento muito forte da arrecadação, porque ainda tem meta de primário. Então, quando você olha isso, tem uma racionalidade. É Só que é, o ponto de partida é um déficit muito grande. A gente espera para esse ano, o mercado espera um déficit primário, que é receita menos despesa, sem assim, pagamento de juros. O mercado espera um buraco fiscal de 100 bilhões. O governo está prometendo que, com o novo arcabouço, transformar esse buraco fiscal de 100 bilhões em conta negativa. Um saldo positivo de 100 bilhões de reais até final de 2026. Então, a gente está falando de um ajuste de 200 bilhões. Sai de menos 100 e vai para 100 positivo. Um ajuste de 200 bilhões em três anos, em um contexto que o gasto terá crescimento real. O crescimento será menor do que foi no passado histórico do Brasil, de 9,7 a 2015, mas o gasto crescerá. Dado que a despesa continuará crescendo em termos reais, como você vai fechar esse buraco fiscal? E aí tem um aumento de arrecadação. Então, o plano do governo ele é baseado fortemente no aumento de arrecadação. A arrecadação terá que crescer. Dependendo de quem faz a conta aí, até o final desse governo, além do crescimento normal de arrecadação que acompanha o crescimento da economia, o governo terá que arrecadar a mais entre 150 a 200 bilhões de reais para entregar os números prometidos. Mas o simples fato de você ter agora pelo menos um plano fiscal, algum controle no crescimento da despesa projetado... Isso animou o mercado, isso animou mais o, o gestor de fundos do que propriamente os economistas. Os economistas fizeram uma análise muito dura, mas o gestor de fundo, ele olhou esse arcabouço fiscal e ele se animou. Ele falou o seguinte, olha, tem algum controle. Então a situação, a gente tira da, da mesa o que a gente chama de risco de cauda, um desequilíbrio agudo. Ao tirar esse risco de cauda, o mercado se anima para investir em ativos de maior risco. E tem uma coisa que é muito positiva, quando a gente olha a, a, nesse ano, de janeiro até junho, até início de junho, você teve uma queda muito forte da curva de juros. Então, quando a gente olha a taxa de juros para 2025, 2027, 2029 e 2031, essa curva de juros caiu dos mais um pouco mais de 200 pontos. Exato. Então, assim, a gente voltou à mesma curva de juros que a gente tinha ali no pós-eleição. Então, muito do prêmio que surgiu depois da eleição... Com algumas mensagens desencontradas, se teria ou não ajuste fiscal, se era compatível com o aumento de gasto social, esse prêmio recuou muito. O prêmio da, do título do Tesouro Longo, que, que é a NTNB, também recuou bastante. Então a gente está no cenário agora que o juro longo caiu, a gente está com um movimento de taxa de câmbio também muito melhor que o ano passado, muito melhor do que no início do ano. No início do ano, o, do, o, o dólar estava R$ 5,45, agora o dólar está flutuando entre R$ 4,90 e R$ 5,00. É, e a Bolsa que começou a performar bem. Depois do início de ano também tá tão complicado, a Bolsa é, no início de junho estava acima de 110 mil pontos. Então é um cenário que, olha, se a gente continuar caminhando na direção correta, ter o um compromisso que não vai mudar reformas tão importantes que o Brasil fez nos últimos seis anos e que a gente conseguirá avançar para entregar essas metas de economia, metas de resultado primário que o governo divulgou e fazer, por exemplo, a reforma tributária boa. São coisas que podem trazer um que a gente chama um upside, uma surpresa positiva para o Brasil. Porque, olha só, o mundo não está nos machucando tanto, não. Porque o mundo emergente todo está muito complicado e os investidores hoje olham para o Brasil e México de uma forma mais otimista. Mas para a gente transformar esse otimismo em entrada de recurso para renda variável, por exemplo, para um resultado melhor de bolsa, a gente tem que fazer um pouco mais. Tem que mostrar que, olha, o Brasil vai continuar na agenda de reformas econômicas tão importante para consolidar um crescimento maior. E, claro, o juro vai ter que cair. Exato. Não, e, Mansueto, você comentou algo muito importante também, que foi, nesse primeiro semestre, um ambiente de valorização do real, uh, num ambiente onde preços internacionais de petróleo e minério de ferro não andaram assim tão bem, né, dado os desafios de crescimento global, China apresentando dados de atividade mais fraco, e, geralmente, isso contribui muito para a balança comercial, geralmente é um fator de apreciação do real. E, quando a gente fala de Bolsa, que você comentou o, o IBOVESPA de, de lado de verdade teve uma melhora nas últimas semanas, mas quando a gente olha o índice de small caps, que é basicamente quando você tira essas empresas ligadas a, a commodities, teve uma teve uma descompressão de valor muito grande em função desse fechamento de taxa de juros. Vamos falar um pouquinho agora então desses cenários para essa queda de juros acontecer, quando que vai acontecer, qual é o tamanho do ciclo? A gente tem uh, nas, nos próximos Acho que os próximos eventos, debate sobre metas de inflação uh, e reforma tributária. Eu queria entrar nesses dois temas contigo para entender o quanto isso, na sua avaliação, pode ajudar a descomprimir um pouco mais de risco e se esses fatores eles importam para que não só o ciclo de corte de juros aconteça, mas também que tenha ali talvez um tamanho de corte maior do que o mercado hoje projeta. Então vamos lá. É, um primeiro ponto: se a gente olhar o, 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 os fatores. É, positivos é, para um cenário de inflação mais benigno, que pode ajudar na queda de juros. Primeiro, a gente teve a surpresa nesse ano de uma queda muito forte de preço de commodities. É, ninguém esperava uma queda tão forte em preço de commodities agrícolas e em petróleo. Então, você teve uma queda muito forte de preço de commodities que ajuda a inflação. A gente tem outra notícia positiva: é que essa queda de preço de commodities ela não alterou o, o que seja, talvez, o terceiro ano de recorde do saldo da balança comercial que a gente vai ter nesse ano uma super safra de grãos e o volume exportado está crescendo. Então, o Brasil, em 2023, está indo para o terceiro ano consecutivo de recorde e saldo de balanço comercial, o que vai ajudar a câmbio. A valorização do real que teve, como eu falei, ali no início do ano, o real chegou, o dólar chegou a bater R$ 5,45. Ele agora recuou. O real está flutuando em torno de R$ 5,00, cai para R$ 4,90, o dólar R$ 5,00, R$ 4,90. Esse cenário de valorização da nossa moeda, o dólar ficando mais barato, traz uma queda de preços livres, também ajuda na inflação. Então a gente teve a surpresa de câmbio, teve a surpresa de preço de commodities, e o terceiro ponto que é importante é que parece que está ficando claro, a gente vai ter a confirmação disso ainda em junho, é, ou talvez um pouco mais à frente, mas talvez é, é, agora em junho, é, em relação à meta de inflação. Houve um debate muito grande no Brasil ali, é, na virada de janeiro para fevereiro. Se a meta de inflação de 3% era uma meta muito baixa. E, se, e teve uma discussão se a meta deveria ser maior. isso puxou a expectativa de inflação para frente. Agora está se consolidando um cenário que o governo talvez não mude essa meta de inflação. Ela continue 3% e passa, passa até a ser uma meta contínua. Passa a ser 3% aí, é, por, por vários anos, sem, sem, um, sem um marco temporal. E se isso acontecer, eu acho que muito do prêmio que se tem de expectativa de inflação para frente. Uma parte dele cai também e vai criando, é, tudo isso cria um contexto para o Banco Central cortar juros. Aí a gente vem para o quanto será o corte de juros. A gente vai ter no segundo semestre desse ano, quatro reuniões do cupom do Banco Central para definir taxa de juros. Uma reunião em agosto, a outra reunião em setembro, outra em novembro e outra em dezembro. O mercado está dividido se o Banco Central começará a cortar juros em agosto ou setembro. Muita gente antes esperava um corte de juros só nas duas últimas reuniões do ano, mas agora o mercado está se antecipando para setembro e muitos antecipando para agosto. É... é difícil saber exatamente quando ele começará a cortar, eu aposto que talvez seja em agosto, é, é difícil falar da magnitude, mas se o cenário de inflação continuar melhorando, a gente abre espaço para o Banco Central cortar juros. E para o cenário de inflação continuar melhorando, a gente tem que cada vez mais dar um sinal de responsabilidade fiscal. É, o ministro da Fazenda ele tem feito um trabalho de mostrar uma tentativa, o seu compromisso em melhorar as contas públicas. Mas a gente precisa escutar a mesma coisa da ala política do governo. Deixar muito claro que não é um compromisso apenas do Ministério da Fazenda. É um compromisso do governo em controlar tanto o crescimento de gastos, como também controlar é, a questão fiscal. Fazer um esforço muito grande para entregar os números que foram divulgados, porque isso vai ajudar muito no cenário de redução de expectativa de inflação para frente, abrindo espaço para o banco central eventualmente ter um corte mais é, um, um corte maior da taxa de juros ao longo do segundo semestre. Isso vai ser essencial para o nosso crescimento em 2024, tá? Porque esse ano de 2023, a agricultura está nos salvando. A Exato. gente está tendo uma super safra de grãos. Em 2024, se a gente não tiver com o um juro baixo, a gente vai para um crescimento menor do que 2023. Então é importantíssimo criar as condições para o Banco Central cortar de uma forma é, planejada a taxa de juros de tal forma que a gente possa ter em 2024 a inflação caminhando para a meta e um crescimento maior. Ah, perfeito. E, e nesse ambiente de corte de juros, o banco ele tem o call aqui de 12,50% de selic para o final do ano e 10,75% para o final do ano que vem. Quando a gente olha a curva de juros, né, a, a, o, ali o prefixado versus o DI, Uh, a gente já vê o contrato de janeiro 25 negociando até abaixo de 10%. Né? Então o mercado, ele, ele trazendo ali uma extensão de ciclo uh, de, de praticamente 400 pontos base até o, final, até o final do ano que vem. Quando a gente olha os últimos cinco ciclos de corte de juros, uh, o, o que foi realizado, o que foi entregue pelos presidentes do Banco Central, os dois cortes do Meirelles 2005 2009, do Tombini 2011 12, o do em 2016 a 2018 e do Roberto Campos 2020, todos eles entregaram uh, um, um corte de juros uh, a muito mais forte daquilo que o mercado a curva de juros projetava no seu primeiro mês de início de ciclo de corte de juros. Ou seja, o mercado sempre subestimou esse ciclo de corte de juros. Mas, como eu falei anteriormente, hoje o mercado precifica 400 pontos base de queda. Eu quero entender de você. É, você entende que o mercado ele pode estar subestimando ou ele já aprendeu uh, com esses erros do passado? Tudo isso para dizer o seguinte, você acha que tem chances do Brasil ter uma taxa de Selic final de 2024 abaixo de 10%? Olha, é, é, teria que acontecer tudo teria que caminhar na direção correta, tá? É a mesma coisa. É difícil a gente fazer um call tão assertivo de quanto será a taxa de juros no final do ano, porque implica a gente falar o seguinte: olha, a partir de agora o governo vai defender todas as reformas que foram feitas nos últimos sete anos. O governo vai conseguir aprovar a reforma tributária. O governo vai conseguir consertar sua base política no Congresso e, o, e a ala política do governo daqui para frente. Vai mostrar um compromisso muito grande com a responsabilidade fiscal, com a revisão de programas que não funcionam. A gente não consegue responder isso. A gente não consegue. A gente teve uma grande turbulência no Brasil pós-eleição, porque foram dadas mensagens truncadas, mensagens dúbias de responsabilidade fiscal. A gente começou o ano sem saber qual era o plano fiscal. A gente começou o ano que você teve uma enorme expansão do orçamento, que sinalizava um déficit para esse ano, um buraco fiscal de 230 bilhões, que seria uma piora de 300. De... 365 bilhões em relação ao ano passado, que a gente teve um resultado positivo de 135 bilhões para o setor público, e esse ano ia para um déficit de 230. É uma piora de 365 bilhões. Então, esse foi o início do ano do Brasil. E com a posse de alguns ministros falando que iria rever a reforma trabalhista, iria rever a reforma da Previdência, então as mensagens foram muito ambíguas. Depois, não, depois o governo mostrou um plano fiscal, foi mostrando seu compromisso em tentar equilibrar as contas públicas. Então, a gente vai ter que ver o seguinte, olha, daqui para frente, como é que vai ser o segundo semestre? Como é que vai ser a negociação de reforma tributária? Exatamente o que é a reforma tributária? Então, é, é, tem muita mensagem ainda solta, que a gente não sabe exatamente a resposta, porque ainda está no processo de negociação política. Mas eu diria o seguinte, é, quando, a, quando a gente fez a estimativa que terminaria o ano com a taxa Selic em 12,50, era mais ou menos ali o consenso do mercado e era o cenário do início de maio. É, só que os índices de inflação estão melhorando. Se a gente for terminar o ano com a taxa de juros Selic de 12%, a expectativa de inflação do próximo ano é 4%. Isso é um juro real de 8%. O juro real de 8% é mais ou menos o que está agora. Então é quase não ter nenhuma flexibilidade na política monetária. Então, é eventualmente, pode ter uma queda mais forte de juros? Pode. Banco Central responde à expectativa de centenas e milhares de agentes de mercado. Se todo mundo acha que, olha. Pelo que o governo está fazendo, pelo que está acontecendo é, na economia, possivelmente a inflação será bem menor no ano passado, no ano que vem a gente abre espaço para ter uma queda maior de juros. Mas as coisas estão mudando muito rápidas. A gente começou o ano, no primeiro trimestre do ano, praticamente todos os economistas estimavam que o crescimento do PIB no Brasil esse ano seria 0,8% com muito otimismo 1,2. Agora está todo mundo indo para 2%. Então está tendo mudanças tão rápidas, não só aqui no Brasil, como no resto do mundo, que fazer um call tão assertivo que o juro no final do ano vai ser 12%, ou então 9,8% ou 9,5% que for, está muito cedo. A gente vai ter que é, fazer o call com as informações que a gente tem agora. A chance do juro terminar o ano, no final do ano abaixo de 12% há Há uma chance dos juros terminar no final do ano, ao invés de 12,50%, ficar abaixo de 12%. Mas é algo que a resposta para essa pergunta eu acho que nem nenhum banco central tem. Então, o Banco Central, quando começar o ciclo de juros, ele vai observar como é, se comportarão as expectativas de inflação para os próximos anos. A, a partir disso, a gente pode ter uma aceleração desse corte de juros ou não. Mas o que é muito claro, é muito claro nos dados é que a gente vai ter um, um cenário de início de corte de juros no segundo semestre, uma tendência de queda de juros, e que se a gente aproveitar. Dando as informações corretas, mostrando que o governo vai conseguir cumprir o, o, o seu programa fiscal e avançando em reformas, a gente potencializa esse ambiente para eventualmente ter um ciclo de corte mais rápido, que seria muito bom para a retomada do investimento, para o crescimento da economia e para a Bolsa. Perfeito. Trazendo agora esse ambiente de política monetária para ambiente de alocação de investimentos. A gente uh, uh, vi, já debateu bastante aqui sobre o quanto esse ciclo de corte de juros está uh, pronto para começar uh, a acontecer, seja ele em agosto, seja ele em setembro, até uma magnitude um pouco maior, como você comentou. Mais uma coisa que uh, a gente sempre fala aqui, que o mercado antecipa os movimentos nos preços dos ativos. Então, hoje, se você quiser comprar um ativo pré-fixado de, de dois anos, você vai ter ali uma taxa de 11,5%, perdendo para o atual CDI de 13,75%. Ou seja, esse, esse carrego, carry, que se fala no mercado, você perde nesses primeiros meses do ano, demandando, portanto, uma necessidade de você alongar. Uh, o vencimento do, dos títulos de renda fixa que você que você vai comprar e aí eu queria entender, Mansueto, um, um outro aspecto que envolve política monetária e aí a decisão de alongar ou não esses vencimentos de títulos públicos, por exemplo. Uh, a gente tem, por exemplo, uma NTNF pagando a uh, 11,5% de um juro pré-fixado. 11,5% não, não parece ser uma Selic neutra do Brasil, né? acho que o Brasil tem taxas neutras abaixo disso. No entanto, janeiro 25, a gente tem uma troca uh, de gestão de Banco Central, que ainda não se sabe qual vai ser ali o nome que vai ocupar. Uh, eu queria entender de você se alongar hoje um ativo pré-fixado na sua carteira, por mais que ele traga um prêmio em relação ao juro neutro do Brasil de longo prazo, qual que é o risco dessa, dessa potencial mudança de Banco Central? Então, é, é uma decisão difícil, porque a, a, é, a mudança do presidente do Banco Central vai ser no final do próximo ano, em 2024. Então, até lá, a gente tem ainda muito tempo. E a gente vai ter que observar o seguinte, olha, será que um governo que começou tão confuso, é, ele realmente incorporou toda uma agenda econômica de reformas para o Brasil, e que os agentes todo olhem e, é, e consigam acreditar que, olha, vai ser um governo reformista, o funcionamento da economia vai melhorar, nós cresceremos mais com juros menores. Se a gente tivesse esse cenário muito claro, a gente, claro, a investir, comprar um título prefixado seria o ideal. Só que ainda tem muita incerteza. É, a gente teve, ali no final de maio, início de junho, uma grande confusão para aprovação de uma das principais medidas do governo. Que foi a reorganização é, dos ministérios, foi uma das primeiras medidas do presidente Lula e que foi aprovada essa medida provisória no último dia de validade, que foi dia primeiro de junho. Além disso, a gente teve várias medidas provisórias importantes também que não foram aprovadas, que caducaram, não deu, o Congresso não conseguiu votar. Então, a gente ainda está no período nesse mês de junho, é, eu diria assim, de concertação desse relacionamento entre governo e Congresso. A partir eh, dessa concertação eh, da formação, enfim, da da, da, da melhoria do relacionamento do executivo e congresso, a gente pode ter um cenário mais positivo para reformas. E isso será fundamental para a gente olhar assim, olha, como é que vai caminhar a economia nos próximos três, quatro anos, tá? Então hoje, assim, é, a gente vai ter que esperar um pouco mais, é, porque é, se a gente tivesse hoje convicção que, olha, não Tá claro que o governo vai ser reformista está muito claro que a economia vai melhorar e que esse juro vai cair é, então seria um cenário claramente como eu falei de apostar num prefixado mas é, tem muita coisa ainda que a gente não consegue responder com tanta convicção porque esse processo de organização do governo ainda está num processo de organização do governo no processo de, é, de entender como será a formação da base política. Então, assim, é, tem tudo. Tem títulos muito bons, pós-fixado, não são ruins. É, no cenário que, eventualmente, é, o investidor passa a confiar mais é, que a economia está caminhando, que o governo está conseguindo é, resolver todos os seus problemas do Congresso para ter uma agenda mais positiva, ele pode apostar um pouco no pré-fixado. É, o cenário de, é, de valorização do real, é, num, num cenário tão benigno que a gente encontrou pós-pandemia, com três anos consecutivos de recorde de balanço comercial, se os juros lá fora também não subir muito, além do que está projetado, é um cenário positivo para o Brasil, de valorização do real. Então tem muita coisa, Álvaro. Assim, não, não, não é fácil tomar decisão de quanto alocar em título pré-fixado hoje, olhando para o que será a mudança do Banco Central no final de 2024, não. É, por isso que no Brasil, em geral. Uh, o vencimento médio das coisas são é, é muito curto. É mais curto, né? É, mas assim, em, te, em termos de NTNB, é, as taxas elas fecharam, como você comentou, em fevereiro a gente tinha ali uma taxa real de 6,4%, agora está em 5,8%, ali nos vértices mais longos, é, é, mas a parte mais curta ela está ela tá um pouquinho menor, ali né, mais próximo do 5%. Uh, se prefixado, talvez seja mais risco você alongar, você acha que em NTNB vale a pena você pegar ali um vencimento de 2035, 45, dado esse nível de taxa? Então, quando a taxa, quando a taxa era 6,5%, a NTNB no início do ano, a NTNB longa, o giro real da NTNB longa era 6,5%. Olha só, um país que vai ter de juro real 6,5% ao ano não vai dar certo, porque é um giro real muito alto. Então, assim, eu achava assim, olha, não vai ficar isso, vai ter que cair. É, tem muito prêmio. Agora você conversa com vários gestores de fundo, pergunta: Olha, a NTNB longa está pagando 6,5% por cento ao ano, você está comprando, ele falo não, não estou, porque pode piorar. E se piorar, é, eu vou ter que fazer marcação a mercado e a cota do meu fundo vai cair. Então você tinha um cenário no início do ano que eu olhava para um juro da NTNB, para mim era claramente uma decisão muito fácil de comprar. Para um gestor, não. É, então o juro agora da NTNB recuou bastante. Está na, tá na mesma situação. Você travar uma NTN longa com juro real de 5.8, 5.7 ao ano é muito bom. Você não consegue isso em nenhum lugar do mundo. Um juro real de 5.6, 5.7 num título que tem liquidez alta, Exato. Que você consegue sair rápido. Risco governo. Né? Exatamente, que você não vai conseguir sair muitas vezes do um título privado tão rápido como você sair do um título público, que tem um mercado é um mercado muito grande com alta liquidez. Então continua sendo uma, continua sendo uma opção muito boa para investimento pessoal. É, 5.7 para um gestor, ele continua em dúvida. Porque a mesma forma que ele tinha dúvida em 6.5, se poderia piorar um pouco, a taxa de juros aumentar por alguma confusão de curto prazo e trazer uma queda no valor da cota do fundo dele, ele continua com a mesma dúvida. Agora para uma pessoa física, 6.5% de giro real era alto e 5.7, 5.6 continua sendo muito alto. Oh, perfeito mas feito assim para encerrar acho que nosso nosso papo aqui a gente falou um pouquinho de alocação mas teve um tema que eu gostaria de tocar ainda que impacta a vida do investidor que está vendo aqui a gente bater esse papo que é a reforma tributária claro que a, parece que a mais avançada no debate é a, a reforma sobre o consumo é o IVA né, que tende ali a trazer algum benefício de agilidade uh, e potencial de crescimento, segundo as contas do secretário especial de reforma tributária, Bernardo Api, mas também tem uma outra reforma tributária que é sobre a renda que segundo o ministro Fernando Haddad, no início do ano, essa reforma aconteceria depois da reforma sobre o consumo. No entanto, o governo tem editado algumas medidas provisórias de elevação de isenção de alíquota uh, de, de pessoa física até dois salários, tributação de investimentos lá fora. Eu queria uh, entender, uh, do seu ponto de vista, uh, se, essas, se essas medidas de, uh, de tributação sobre a renda tendem a ser antecipadas até... Para conseguir ter essa arrecadação mais forte aí que o Ministério está precisando para atingir as metas de primário? Então, o governo fala que ele vai fazer primeiro a reforma tributária de impostos indiretos, que é o ICMS, o ISS, PISCOFINS e IPI, que seria o IVA, e depois ele faria a reforma tributária que mexeria com o imposto de renda, o imposto direto, que tributaria fundos exclusivos, tributação de dividendos. É, só que a gente já viu no primeiro semestre desse ano. O governo teve que antecipar algumas medidas, como a tributação offshore, em decorrência da necessidade de receita. É, então, eu acho que há, assim, um risco de, eventualmente, o governo não esperar a aprovação da reforma do IVA, ele antecipar algumas medidas da reforma de imposto de renda, de imposto direto. Por quê? Porque o IVA é uma reforma que é emenda constitucional então, a reforma mais difícil de aprovar. A reforma de imposto de renda direto não significa que será fácil, mas, mas é baseado em projeto de lei ordinário. É maioria simples, então não é quórum constitucional. É, o governo, eventualmente, se tiver o acordo do Congresso, ele pode até fazer mudanças no imposto de renda direto, no imposto de renda, via medida provisória, coisa que não pode no IVA. Então, assim, eu acho que, e, e para ter validade a partir do próximo ano, 2024, todas as mudanças de imposto de renda têm que ocorrer neste ano. Então, assim, a possibilidade do governo eventualmente mexer em dividendos, fundo exclusivo, a agenda que ele já colocou. O governo já falou que quer tributar dividendos, mas reduzir a RPJ, para não ter aumento de carga tributária em empresa no regime de lucro real, que o governo quer tributar fundo exclusivo, quer tributar operações offshore. Então, tudo isso, eu acho que pode vir, é, em vez de um pacote, serem medidas mais pontuais ao longo do segundo semestre. Perfeito. Bom, acho que a gente debateu aqui todos os temas, né? a gente trouxe aqui. Tanto o ambiente de cenário macro internacional, ciclo de corte de juros, e também sobre a tributação e também como se alocar ali em títulos públicos uh, nesse momento. Mansueto Almeida, muito obrigado aqui pela sua presença. Um prazer enorme falar com você. Obrigado, Álvaro, e obrigado a todos aqui que nos escutaram nesse bate-papo de economia, num ambiente ainda com muita incerteza. Pessoal, muito obrigado aqui pelo BTG Talks 2023. Fiquem agora com o próximo painel.